É aqui que mora aquele arrombado. Vingança, galera. Mas nem que eu morra aqui com esse loot. Filha da mãe. Não foi pra esse que nós morremos, galera. Era Antonieta. Ou foi pra ele? Eu acho que erramos o vizinho, hein? Meu Deus, 16x é um cão, né, cara? Porra, a base deles tá grandona demais, cara. Ah, eles têm sensor. Alguém já fez ali uma paradinha de madeira pra tentar pular. Nossa, a intriga tá desligando, hein? Putz, grila, agora que era a hora de nós pular lá dentro com duas jackhammer, né, cara? Temos que cair bem ali, ó. Consigo sair daqui depois com a escadinha? Maluco, cheio dessa skin de drop da Twitch. Quebra na bala explosiva com a L96? Eu tô com a sensação que tem alguém me mirando, cara. E agora, direita ou esquerda? Não podemos fazer barulho. Pra quem não entende por que, que bala explosiva se usa com silenciador, em estruturas não te retira o dano. E escuta em um quadrante e meio. Sem silenciador, 5 quadrantes e meio. Ai, que delicinha. Nós devia ter raidado ontem já esse maluco. A cama do cara tá escrito defense. Vamos vazar daqui? Aquele momento que as mãos tá tremendo. O Rush tá com pisca-pisca no gelo pra efeitos natalinos, né? Preparativos pro Natal. Como eu estou feliz hoje, cara. Vamos levar mais um... Não, vamos levar tudo as balas explosivas. Tá, aqui não tem nada. Não vou matar ele ainda. Tá, vamos ver se tem melee no baú. Baú debaixo da escada não tem nada. Roupas, temos que levar todas. Metal de alta, esse vai... Aqui deixa por último. Aqui, ó. Vamos quebrar essas camas. Principalmente essa rápida aqui. É Zerg? Não sei, cara. Eu nunca vi eles em mais que 3 pessoas. Eu acho que é um trio aqui. Porque todas as vezes que nós morremos pra eles estavam em 3 aquele dia do wipe. E todas as vezes que eu vim ver se eles estavam 1... Também sempre vi 3 pessoas. Nunca vi mais que 3 pessoas aqui nessa base.
Defende na cama. Não podemos matar ele, cara. Matar ele apita antes demais. Aí deu ruim. Mas virou armário? Aí tá top. Aí tá top, mano. Tem madeira? Ai, larguei minha madeira lá, hein? Aí, ó, trezentinho. Armário no baú? Ainda bem que... Aqui, ó. Ainda bem que vocês sabem o que tem, cara. Vocês vêm melhor que eu. Agora botamos uma porta lá em cima. Aqui a gente fecha. Eu não tô conseguindo fechar. Ah, o nosso L. Nem meia parede. Deus, meia parede fica. Se eu fizer assim, uma divisão... De nada, de nada. E o pai manja. F4 24. Ai, vamos lá então. O armário de roupa, já pegamos ele já também. Tem que quebrar ele. Depois que pute. Beleza. Então nós temos só esse. Nós temos que levar até esses baús. Tem que aplicar mais um baú do baú pra pôr baú. Beleza. Falta só agora nós verificar. Parecia que tinha mais coisa, né? Eu achei que teria mais loot. Quando eu vi, eu pensei que tinha feito o senhor jackpot. Mas já foi muito bom. Opa, bolsinha. Ui, de liça. Era mais torre de defesa mesmo, pessoal. Era mais coisa de defesa. Vai raidar a principal dele? Só se for com a bunda. Tem loot. Levar 3 baús nessa viagem, tentar pegar as máscaras. Eu achei que ia ter um M2 dentro desse armário de roupa. Eu achei que ia ter M2 dentro daquele armário de roupa ali. Se dá pra nós ir de ruxar raid no vizinho ali. Naquele quadradinho de barco dele. É aqui que mora aquele arrombado. Vingança, galera. Mas nem que eu morra aqui com esse loot. Mas que eu vou pelo menos estourar uma porta da base dele, eu vou. Filha da mãe. Podia ter vindo submarino, cara. Ai, deu ruim. Deu boa. Ele botou uma Work 3, não podemos errar. Boa. Ui, quase polentei. Ah! Puta merda, tudo trancado, os baús. Tem que ser assim.
Deus, que agonia! Nossa senhora, que ele tá full. A gente só não morreu porque tá mal posicionada essa... Essa aqui é uma das basezinhas dele, hein? Foi pra esse que nós morremos, galera. Era Antonieta. Ou foi pra ele? Alguém lembra o Nick? Eu acho que erramos o vizinho, hein? Era Antonieta, né? Antoniette. No streamer mod. Joslaine? Tá vermelho o nome dele? Agora vai tá, né? Aí já temos do lado. Ah, não dá pra ver. É, não, foi Antoniette, eu lembro, eu não esqueço. Sempre lembrem de uma coisa, galera. Quem apanha, nunca esquece. Nunca. Montar pra ver se tem gasolina. Ah, sério que isso vai me bugar, Trap? Nossa senhora! Tem que fazer baú aqui, senão não vai ter como guardar. Já pegou algum tubarão? O último não, cara. Tá raríssimo achar um tubarão nesse jogo. Bora, deixei tudo aberto aí.